Aí, caçadores do mar. O peixe puxa para baixo, nós puxa para cima. Papai, me ajuda assim. A briga, olha aqui, ó. Ó a vara. Ó a vara envergando aqui, ó. Ó. Coisa linda, rapaziada. Ó. Filma ali, Felipe. Não tá um monstro. Ó. Isso. Isso. Vamos trazer para cá. Isso aqui é mais raso, né? Vamos na paciência para ver se a gente tira o bicho para vocês aí, caçadores do rio aí. Beleza, galerinha? Nossa, tá pesado, hein? Tá pesado. Pesado. Tá, eita! Pesado. Que isso? Tá filmando, tá filmando. Deus abençoa, Senhor. Ai, meu Deus do céu. Pai amado, pra pegar aquele alicate preto lá, né? Caraca! Felipe. O quê? Agora que foi ver. Ah, não, ponta a vara já era assim? Vai, Felipe. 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 Vai, Felipe. Era bom pegar aquele alicate preto que tá lá, de pegar aqui. Vai lá rapidinho. Tá aqui que eu seguro. Tá aqui que eu seguro. Vai lá rapidinho, rapidinho. Aquele preto que não. Olha aí, galera. O chicote tá estralando. Tamanho, Deus amado, segura esse bicho que ele não fuja. Ai, papai. Ai, papai. Ai, papai, que belezinha. Rápido, Felipe. Rápido, Felipe. Segura aqui, Felipe. Aí daí, Felipe. Tá aberto ele já? Aqui. Aí. Galera, galera. Ai, galera. São mais de 180 quilômetros a carpita. Olha, olha o tamanho. Aí, filma aí pra ali, Felipe. Filma aqui. Filma eu e o peixe aqui. Tá pegando? Vem. Caramba, nossa, moleque. Outra tua, hein, Felipe? Rapaz. Vai. Vamos ver se a gente consegue. Calma. Calma que eu sou amigo. Tô segurando, segurando, segurando. Ai, papai. Não vai, não vai. Pega, pega, pega. Ai, papai, tô apanhando da monstra. É, segura aí, Felipe. Segura aí, Felipe. Tá pego, moleque! Ah. Olha o tamanho disso! Tá pegando? Ai, tchê. Cadê o lá? Um alicatezinho lá pra tirar do... Já vai sair. Tá vendo? Quero ver ela escapar. Tá filmando ela aqui, pai? Tô filmando. Filmando aí. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho do bebê. Olha o tamanho do bebê. Olha o tamanho. Minha mão não é pequena não, meu Deus do céu. Olha o tamanho do bebê. Aí, galera. Caraca. Caçadores do mar, caçadores do rio, filma aí, Felipe. É que tá pendurado no cabo de vassoura aqui nosso celular. A gente não é profissional ainda, a gente é aprendiz, ó. Que beleza, hein? Aí tá no alho, tá no alho essa daqui, como diz o Maurício. Câmbio! Aí, ó. Ó que beleza, ó. A gorda. Muito linda. Aí, galera. São mais de 180 quilômetros. Quantos mil likes merece essa carpa? Porque quando eu pego um peixe, eu olho no olho dele e digo, Deus te fez pra mim. Oi. E aí, galera? Vamos soltar o bichão aqui, hein? Vamos soltar o bicho. Tomar um ar. Um arzinho. Garotinha. Olha aí que belezinha. Filmando legal aí, Felipe? Ela? Da hora, da hora. Aí, garoto. Vá, minha filha. Olha ela aí, né? Falou. Ah, Deus abençoe. Linda. É isso aí. Linda carpa, solta o bicho. Deus abençoe. São mais de 180 mil likes. Porque hoje a CHU nós não cancelou ainda. Churrasco nós não cancelou. A carpa nós soltou. Daqui a pouco nós garante o rango de cada dia. Porque o peixe puxa para baixo, a gente puxa para cima.